Ivan, conta a história desse cara, o Esse machadinho. esse desenho aqui, de quem que é mesmo daquele paraíso lá? Hein? De quem que é o desenho que você Isso falou? aqui era do Macacado. Macacado, né? Isso aqui Macacado. é que fez o machadinho aqui. Nossa, ele faz faca, faz tudo, ó. Isso aqui é ferramenta de. Como é que chama? É faca de serra, né? Serra, serra. Serra. É da serra. Ele faz, ó, você vê. Aprendeu com o avô dele, do meu pai. Explica pra nós, pai, sobre as ferramentas aí. Qual que é o nome do senhor? Fala o seu mesmo. Nome primeiro. Qual que é o nome do senhor? Meu nome é Ivan Prado. Mas eu, minha profissão não é esse aqui não, mas eu já desde moleque eu gostava de fazer essas coisas. O senhor acompanhava o seu pai, né? Hein? O senhor acompanhava o pai do senhor? Não, meu avô. É o seu avô? Era avô meu. Entendeu? Ele gostava de ter ferramentas, mexer com ferramentas, essas coisas. Então eu peguei o jeito dele, falei, vou fazer uma faca, um facão. Vou fazer. Pega pra fazer. Entendeu? Tudo preciso, tem culpa. Você vai trabalhar com um serviço pequeno, vai cortar uma faquinha dessa, você vai e corta pra fazer um caretinho, uma coisa. Né? E aí ele aperfeiçoou com o tio Pedro, né, pai? A técnica e com o vô Joaquim, né? Aprendeu a. E a faca minha, como é que corta? A forjar mais. Todas elas. E trabalha com aço carbono, né? Mexe tudo aqui, você sabe. Vê que você começa a de corte. Olha. Isso é uma navaia. Se quiser mexer com couro, cortar um couro, tem que ter. Entendeu? Faz um trabalho. E ele faz todo tipo de ferramenta, inclusive ele faz ferramenta até para os escultores, assim, por exemplo. Esse daqui é para enxertia, né, pai? Para abrir enxerto. E aí é um canivetinho especial para fazer, né? E isso abre aqui, né? Explica para. Aqui de fazer implante de planta, né? Faz aqui, ela abre para encaixar. Fazer. Abre de um lado e depois abre a parte, corta e depois abre com essa parte aqui para encaixar a. Fazer enxerto. Isso, enxerto da planta, né? Enxertia. E aí tem várias ferramentas aí que ele, né? Mas tem muito mais ainda. É tudo achado na pedra, né? Senão não fica assim, né? É tudo na forja, né? Feito na forja, afiado na pedra, né, pai? Hein? Afiado na pedra. É, então, aí eu faço, vou fazer uma faca dessa aqui, vou fazer uma faca. Um pedaço de mola, eu faço uma faca. Entendeu? Esse facão foi feito, deixa eu subir esse facão aqui, ó. Como é que corta esse facão? Agora quebrou o cabinho dele. Mas eu já cortei aquela árvore tudo lá com esse facão. Isso aqui é de aço de saibro e motosserra. Aproveita. A ver se você joga fora. Um... Principalmente entendeu? Hoje em dia que você compra um facão. É. Se bater na coisa é mais fácil cortar o facão do que cortar o que você quer cortar. Então, pois é. Você viu uma faquinha dessa aqui, ó? Um aço dele, ó. Que coisa boa. É aço puro, rapaz. É, então. Entendeu? Coisa linda. O senhor que sabe aproveitar, né? É. Faz muita coisa. Gosto que tem. E esses aços aqui, a gente tá sempre limpando isso. Uhum. Que é aço carbono. Entendeu? O aço inoxidável não enferruja. Mas eu gosto mais desse aço aqui, porque ele dá mais corte, mais. Entendeu? O inoxidável é mais aqui, frágil, né? É. Isso aqui saiu uma faquinha de cortar couro. Mexer com couro. Pra cortar que ela aguenta mesmo. Entendeu? Você vai pegar uma faca, isso aqui do que serve pra esqui? Aço de mola de carro, que é mola espiral. Sim. Vermelhei, bati, tirei a faca. Vai a faca. Olha como é que corta isso aqui. Tem umas faz até barba com a faca. Entendeu? Pra mim agora mexer essas coisas, mexo, fazer de. Faço esse facão tipo aqui, ó. Você pega uma coisa isso aqui e faz um facão. A gente joga fora uma grosa boa dessa. É grosa, né? Ela quando estragar já não está mais boa, você faz um facão dela. Então? Né? Você trabalhar no mato, vai trabalhar no mato. Eu mesmo sou apaixonado por lâmina. Eu não faço nada, né? Dá para perceber sua mãozinha aqui, aqui não faço nada. É, aprende, consegue, vai pegando, vai mexendo. Você faz. Aí eu vou fazer um formãozinho desse aqui, por isso também. É, tudo para trabalhar com coisa de artesanato. Entendeu? Uhum. Então tem muita ferramentinha assim. Eu faço para me mexer. Quando eu quero a ferramenta, eu vou lá e faço. Eu pego, eu vou fazer, pá, entendeu? Eu pego o aço bruto aqui, que eu acho aqui, ó. Esse aço aqui, tudo é. Vamos ver se tem pedaço de aço. Aí, ó. Pedaço de. Isso aqui, você faz a ferramenta. Viu? Vamos ver. Você pega um pedaço desse. Um aço desse aqui, ó. Você faz um formão. Faz um formão bom, faz. Isso aqui, né? Tudo tem que ir pra mexer.
pra mim mexer. Massa, joga, né? Joga no lixo, joga no ferro velho. Então? Entendeu? Você leva isso pro ferro velho e não vale centavo. É. Agora você faz uma faca, às vezes você vende aí por muito mais. Então, o rapaz, eu tive um chozinho, fiz esse chozinho aqui pra trabalhar com madeirinha. Madeira também. Ele corta igual o grande mesmo. Entendeu? Trabalha, pá, pá, ele corta a mesma coisa. E o aço é um aço bom que não estraga. Ele não. A lima não pega nele. Entendeu? Passa a lima, se escorrega. Eu sou irmão do... Vocês conhecem o Alencar lá em Paraíso, o Alencar? Olha, eu já ouvi falar, mas eu não conheço esse. Ele trabalha com caminhão. Eu viajei muito com caminhão. Depois, mas eu tenho essa mania, que vem moleque fazendo essas coisas. Mas ele trabalha com caminhão. Realmente, tudo é ferramenta. Entendeu? Nossa, que legal isso aqui. É, o senhor que fabrica tudo? Hein? O senhor que fabrica? Ah, faço. Então, esse aqui fica pra mim trabalhar com igual enxame mesmo. Você pega um martelo velho quebrado, aço bom de mola desse aqui, ó. Você pega a sorda aqui, já fez uma ferramenta. Isso é muito bom. Mas daí vai da experiência do ferreiro, né? Não é só derreter o ferro e bater que vai dar certo, hein? É, então. Não, é. Tem que saber fazer, né? Entendeu? É, a verdade é essa. Então você tem que fazer. Mexer. Aí tudo aço aqui, aço de mola de carro, de boca, de carro. Olha esse aço bom. Deixa ele falar aqui. Né? Tem uma faquinha dessa, você põe uma faquinha dessa, você vem pro centro e já se toma a faquinha. E essa faca não perde o corte, né? O corte dela é muito bom demais, né? Por causa do aço, né? Uhum. Então, mesmo essa aqui, ó. Você passa a lima nela, que a lima escorrega, não pega nela. A lima. Você vai pra molar, tem que molar, não. Ela é feita assim, é. Você faz o modelo, faz a faquinha, né? O senhor vende essas facas que o senhor está mostrando? Ah, eu vendo, já tem faca que eu vendi, muita faca aí, professor. Ah. Quer que faça um facãozinho para carregar o cabelo a rei, uma coisa, né? Porque a gente gosta, cada um gosta de uma coisa. Isso. Né? Então pega e faz. Aí, ó. Você, aqui, acha. Isso. Se você passar a lima aqui, não pega, a lima não pega ali. Porque já foi temperado. Primeiro eu vermelho na chapa, bato ela, puxo para lá para cá. Entendeu? Depois eu. Deixa ela, o vermelho ela, deixa esfriar no carvão, assim cinza. Então aí deixa, depois você vai e tira, vai fazendo com a lima, você faz, entendeu? Aí você pega e tempera ela. Aí dá o vermelho de novo e vai no óleo. Óleo de carro. Óleo xuxa, deixa esfriar no óleo. Aí depois você vê, você passa a lima aqui e vê que a lima já não pega mais. Né? Que o aço já temperou. Aí você tempera o corte só aqui. Aguenta cortar. E pode bater essas facas até no ferro que ela não faz calo, né? Nossa, as facas são boas. Isso aqui é de mola de boca. Ah, é? É. Não pega você ver o corte, já passa em todas elas. Nossa. Isso aqui como é que corta? Você vai mexer com couro. Nossa, isso aqui corta, hein? Você vai colocar pra comer, você vai deixar na barriga, você desce uma barrigada, tá vendo? Minha mãe às vezes passa raiva com faca, se comprar uma dessa, nunca mais. Isso aí, ó, você passa a folha. Eu como um canivete velho que já não tá prestando mais, você tira a folha dele e faz a folha. Isso aqui, ó, os caras compram lá em Paraíso. O corte de caminhão também é bom. Comprei porque eu gostei do canivete, para comprar dele. Nossa! Viu? O canivete. Parece um chilete. É. O canivete desse aqui, ó. Nossa, e outro, eu acho tudo bom, viu? Cortar. Feito de mola é. Nossa! Quer ver? Eu não sei se. André, não tem uma caixa de lima aqui? A Ivana pegou? Vai levar para lá. É, levou? Tá ali no banheiro. No banheiro? É. Deixa eu pegar aqui para ver se. Pegar uma lima aqui. Assim. Nossa, é ótimo. Quantos anos tem esse fogão a lenha? Ah, esse aqui a gente construiu acho que em 2017. É porque começou a fazer a parte de festa, né? Daí precisa de alimento. Ah, então a lima, vai né? Cozinhar. Não vai pôr uma lima nova, vamos uma faca dessa. Aí que vai. É uma ferramenta, ó. A lima. É? Aguenta, o corte dela é bom porque eu acho muito bom. Você pode cuidar com isso. Isso aí dura a vida inteira. É. Nossa, esse aqui é parece brincadeira. Ó.
escorrega, não escorrega. Escorrega, ela escorrega, que ela está temperada. Entendeu? Isso aqui se corta, né, fazendo um trabalho de desenho aqui, igual a madeira dessa aqui, ó. Vê? Olha que você vê, ó. Aqui é pau desse, ó. Ó, ela cava mesmo, ó. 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 Você vai trabalhar, você tem na praça pra mexer, ó, você vai fazendo uma rodinha, uma coisa. Você pode fazer um pilão, pode fazer um... É. Uma mão de pilão, tudo é. Cavando, né? É, não, e o corte é a mesma coisa. Olha o corte, pega o corte. Não, esse aí. Viu? Esse é o pão. Tem valor, né? Isso aqui eu ia fazer um formão dele, eu vou fazer ainda. Você acha que você acha duro? Vai cá. Você pode avisar. Aí arruma direitinho, faz vermelha, bate, faz o aço, faz essas coisas tudo. Tá vendo? Isso aqui faz ver que a lima. Ó, vai. Tá? Viu? Um papai que sempre estraga ali, mano. Fica embolando no mirim. Viu? O que é essa aqui? Não é uma coisa. Não pega. Ali escorrega. Ó. Passa reto, né? É, né? Aonde não tempera, pega a lima dessa. Ó. Aqui, por exemplo, você pegou um pouco. Aí, ó. Ó. Fica, né? Que não pegou a pimenta boa nela aqui, na parte, ó. Ela pega, mas aqui, ó. Não passa daqui a mim que ele escorrega. Passa a gente aqui. Nossa, mãe. É? Vai levar, né? Fica boa? Nem pega, né? Não, nem risca. É, então. Ela pegou uma tempera boa. Aqui, ó. Oh. Essa faca está tirando. Oh. Nossa, aquele canivete dele parece uma palha. É, ué. Todas essas pivotas. Corta mesmo. Diz que na época do exército, antigamente, o pessoal cortava o cabelo com a faca. Tinha que ter umas facas desse jeito aqui, né? É. Cortava cabelo, barba e não usava pra brigar ainda. Não usava tesoura, não usava a faca pra cortar no pé. Esse aqui foi um rapaz que foi lá do Paraíso, essa fábrica aqui. Ele já morreu. Uma machadinha. Aí. A lima não pega. Ó. Só corta, né? Tá. É uma ferramenta boa. Precisa cortar alguma coisa, não faia. É? Vai, pá. Vai, isso aqui tudo eu fiz, ó. Tudo. Isso aqui ele move o carro. Você faz a mesma coisa, ó. Ó. Viu? Aí, ó. Aqui é bom pra mexer com carne. Ah, é? Fazer um churrasquinho com a faca dessa é bom demais. Viu? Vai? Põe um passo devagarzinho, filho. Viu? Corta muito. Vou mostrar num bifão. Corta que nem papel. É verdade. Mas isso que é bom, né? Uhum. A tempo é boa. Ó. Isso aqui, ó. É de mola espiral de carro. Essa bola aí. Uhum. A espiral de carro. Tem? A espiral. Viu? Uhum. Tudo fica boa. Isso aqui, ó. De mola espiral de carro. Aquelas molinhas espiral. Sim. Aí você faz o corte dela para mexer com couro, só quem gosta de trabalhar com madeirinha. Tem gente que afina couro, né, com a faca, é, né? É. Na filha é na. E o senhor faz anos que o senhor faz? Quantos anos faz que o senhor faz isso daí? Olha, então, desde moleque eu mexi com você. Quantos anos você tem hoje? Eu vou fazer 80 agora. Nossa, desde moleque? Então o senhor é mestre no negócio. Ah, eu já aprendi bem porque quando eu viajava, eu ia nesses lugares que tinha. O cara ensinava eu, ele falava pra mim, mas você não, é isso aqui, faz assim, assim. Não, eu fazia pro esporte, eu faço a mesma coisa. Ah, legal. Viu? Ele faz um modelo pra mim e eu faço. Põe o cabo de chifre, cabo de osso, faz. Fica muito bonito. Aquela de cabo vermelho que ele fez, ficou linda, né? É, então o rapaz levou, né, vó? Eu tenho. Facão. É, ficou lindo, bacana. Eu fiz isso aqui, ó. A lima velha joga fora, não presta mais. Essa aqui já tá boa ainda o corte dela. Ó, ela pega bem. Esse na madeira. Não é grossa? Hein? É grossa? É grossa. É. Grossa. Viu?
Então, aí você viu a meia ela, vai batendo, vai puxando ela na marreta aqui, ó. Na bigorna, né? Põe na bigorna, bate pra baixo. Aí você vai fazendo o modelo que você quer fazer. Entendeu? E o Beto, esse faconzinho aqui que era do meu avô. Isso aqui ele trabalhava com esse faconzinho aqui. É uma macacada que fez isso aí, né? Hein? Uma macacada, ele era ferreiro. É a marca dele, né? Uhum. Olha lá, tinha lá o Jonas Ferreiro, lá em Paraíso. Tipo, você mora lá, né? Era amigo do meu pai, esse Jonas. O Jonas, né? Então, ele ferrava cavalo. Mas pra que serve a faca serrilhada pra quem mora na roça? A faca? Faca serrilhada. Não, isso aqui às vezes você tá no meio do mato, porque eu aproveitou o corte dela. Aqui, por exemplo, você tá no mato, você quer cortar um pauzinho, você serra. Viu lá? Então, você vai serrando por aqui e vai riscando. Pá, pá, pá. Igual aqui no pau, ó. Você passa aqui, ó. Você vai serrando aqui, ó. Ó. Tem que serrar, vai serrando. Você tá no serrote? É, então, ela serra igual. Agora, e outro também, isso aqui, é porque o aço dela é muito bom também. Entendeu? Ó, ó. Vamos vendo aqui, ó. Tem aí, tem aço. Viu? É bonito. É, então, o cabo dela é bonito. Você vai mexer com bicho, lá você põe no bicho. Sai churrasco. Quem gosta de faca boa, gosta, compra. Sai bonito, não é verdade? Vai fazer uma picanha boa? Ah, nossa! Que delícia, né? Aí, ó, um pedaço de aço, isso aqui, ó, só o batido lá, já sei que é bom. Isso aqui é mole de, vai ser mole de carro. E alguma molinha, pode ser, né? É, feixe mole, né? É, então. Aqui, ó, sai artesanato da família inteira. Sai tricô, né? É tricô esse daqui, crochê, né? Então, você vê, eu aprendi até na internet fazer essas coisas. Esses gorrinhos, né? Uhum. Tudo eu vi na internet, ó. Eu fazia sempre só esse modelo. Aí eu aprendi esse outro aqui na internet, tá vendo? É aqueles meio parecido com o francês, né? Isso. Aí você vê o cachecol que eu faço, ó. Tudo no tricô, no crochê. Essas coisas a gente aprendia tudo com a mãe da gente, ó. Tá vendo? Uhum. Era muito bacana, né? E agora, nesse frio, você fica... Ó, oh, esses aqui, esses de cabelo aqui, fita de cabelo, vinha lá da Argentina, caro lá com a loja, e eu aprendi a fazer com o melhor que eles faziam lá, sabe? Eu usei uma linha aqui no vai e volta, aprendi a fazer. A minha cunhada faz essas costuras com retalho, tudo bonito, o trabalho dela, né? O meu sobrinho, ele que fez o logotipo do museu, né? Que é a pedra do baú. O carro de boi e a viola que meu pai fazia, sabe? Ele tocava viola. Aí ele tá na Irlanda e ele fez o logo aí pra você ver, do museu. Uhum. Tudo aí. E aí, o pano de prata a gente borda, tem os que bordam na máquina de costura, né? E tem os bordados à mão. Aí, esse aqui tudo à mão, ó, tá vendo? A gente faz, é curso que nós fizemos do Senar, com bordado, e a gente vai fazendo. E é assim, tudo de tudo, bordado à mão, bordado na máquina, faz de todo tipo. E a minha filha, a Fernanda, ela ganhou um prêmio na França e em Portugal. Olha lá, que ele foi para Paris, né? Ela bordou, ela desenhou, ela é pintora, a toalha de pano de retalho. E o outro das flores foi lá. Esse aqui tudo foi quadro dela, ó. É que ela já vendeu. Aí a gente fez a foto pra registrar o documentário dela, né? Que ela é bem famosa na arte. Aí, ó, a menor pinturinha dela. Essas pinturas tudo é dela, né? E ela sempre faz arte. Ó o chapéu do museu, ó, tá vendo? Tudo a gente tem aqui pra vender, né? Os quadros, tudo. E tem de tudo. Né? E aí, é o seguinte, ó, tem até fazedor de terço que faz pra gente, né? A gente, os terços vem um cara de São José que faz. Né? Qual que é o nome da senhora? Maria Bernadette da Costa Prado. E é lá pra você ver as camisas que foi feita aí. As camisetas, tudo do museu. Esse aqui é uma senhora de rua, que ela é pintora. Ela cria, ó, você vê os quadros dela, ó. Esse aqui, tudo é os quadros que ela cria, ela faz, é tudo arte. Esse trabalho da Fernanda, né? Tudo que a Fernanda gosta de fazer. Isso aqui é porta para colocar papel, né? Para você pegar
E aí eu vou dar uma lembrança para você. Qual que você quer? Esse aqui? Esse ou de cortar unha? Ah, pode ir. Vê qual que você quer. Tem esse aqui também, ó. Esse também é de destampar garrafa, né? Isso. Vê qual que você quer, aí você pega uma lembrança. Nossa, muito obrigado, Dona Maria. Isso, pode escolher o que você quer. Não, deixa aqui. Esse aí você pode pôr no carro e já devolver no museu, né? É. Aí então, você vê a professora mais antiga de São Bento, ela chama, ela, a gente chama de Marinha, ela é tia do marido da minha filha. Então, ela, a Fernanda desenhou e ela bordou com fio de linha só. Olha os bordados dela, que coisa linda. Ela é muito artista. E esse aqui é tudo bordado da irmã dela também, da Leonor. Olha lá, você vê. A criançada gosta desse tipo aí, né? Bordado. Vocês têm artista na família inteira, nossa, né? De tudo quanto é lado. Nossa, não, se não eu for fazer um bonequinho de palitinho, eu saio torto. É, você acredita? Tem uma sobrinha que ela faz tatuagem. Você viu a pintura que ela fez do meu pai lá? Igual foto? Ela pega eu, vi, foto, eu pensei que era uma foto mesmo. Então, ela, mas depois que eu me toquei que era pintura. Ela pintou, ela faz mosaico em azulejo, que é a coisa mais linda. Ela chama Luana Costa. E ela, é, ela faz também tatuagem na pele, assim, né? Que é a coisa mais linda dela. As artes dela é fantástica. Se for conhecer ela, vai adorar ver os trabalhos. Ela mora na cidade. E a irmã dela, quando começou as pinturas na unha, assim, ela fazia de unha, né? E ela criou cada desenho mais lindo. Depois vem comprado, você colar o dela, ela desenha, ela pinta. É uma artista excelente. Você viu a Nossa Senhora lá, feita de cabaço? Foi ela que fez. Ah, foi ela que fez? É, foi a irmã, a da unha, sabe? Uhum. E são tudo artistas, as meninas, as duas irmãs, né? A outra já trabalha com um negócio de vinho lá, sabe? Vinícola lá. Então, cada um faz uma arte de um jeito, né? E é muito bacana, né? Essa parte. O museu é um espaço que não é só conta a história do museu. Tem artista de todo lado, né? Por isso que a gente montou esse artesanato aqui, para poder mostrar e contar a história, né? Das artes do espaço também, né? Então, que a minha mãe era costureira. Então, ela era um Clodovil da época, ela fazia vestido de noiva, fazia tudo. Sabe? Porque não existia roupa pronta assim, né? Não. Era tudo na costura de antigamente. E aí ela fez, ficou bacana. Antigamente não existia nada pronto, né? Meu pai contava pra mim. É, assim, era tudo na base da mão, né? É. Tudo é artesanal, né? Tá vendo? E hoje virou muito industrializado, de pouca qualidade, importado. Nossa, mas que bacana o trabalho seus, né, de fazer. Porque, que não falo para isso, gente, sem a vídeo, gravação, ninguém vai saber que a gente existe, né? Porque antigamente, você passava 20 anos sem ver uma pessoa que saiu, foi embora, nunca mais você via ela, né? E agora não, agora se a pessoa vai viajar, já mostra, ó, tô morando em tal lugar, né? Então, a comunicação, né? Oh, nem se fala, ajudou muito, né? Muito então, bom, né? Imagina se tivesse essa tecnologia naquela época, registrar nossa, tudo. Ah, fala a verdade, eles não sofriam tanto, né, na época. É. Hoje é tudo fácil. Você vê, a gente precisa se comunicar com a família, né? Passa o contato, já fala o que está acontecendo, né? Você precisa de uma ajuda. Antigamente, isso. Você tinha que, uma pessoa tinha que ir lá correndo para socorrer. É verdade. Eu falei para vocês, você ficava morando fora, 20 anos, morria, você nem sabia que existia, se estava vivo ou estava morto. Nem sabia o que acontecia, né? Você ia saber anos e anos depois, verdade. Pela neta do parente que pegou seu contato e que te contou. É verdade. Né? Então. E meu pai fazia obra de todo tipo, sabe, madeiramento de casa, essas coisas, tudo ele fazia. O vô do meu pai fazia também, as casas de paraíso. É, né? Então, o pai dele também era um engenheiro da época lá, aqueles desenhos de casa antiga, tudo ele que criava os modelos para fazer, né? Porque o engenheiro só assinava, e ele já fazia tudo, né? Então. Ó, pra você ver, ó, isso aqui tudo é... Dormente do trem, ó. Café picado, misturado. Os móveis feitos de dormente do trem, tá vendo? E lá em cima, na cordeira lá, tudo é dormente do trem. Cordeira aqui da porta, tá vendo? Então,
Ah, mas tá bom então. Você me você montar uma torre de montagem. Opa. Olha o rádio, você viu o rádio lá? Eu vi aquele rádio antigo ali. Escuta a história lá. Pega Cambuí. Programa da vida. Muito bom. Aí, ó, meu pai fazendo pelas manjolinhas. Licença, cachorrinho. É, essa aqui é a água, né? Batia e ia batendo. Eu vi um senhor lá em Cambuí que fazia. Então. Ele tava chegando com um desse lá no Mercadão de Cambuí, a hora que eu comecei a entrevistar ele. Que legal, né? Então, o Regis de Cambuí, você conheceu ele? Vou passar o contato dele. Não, você. Eu não conheci, não. Eu conheci o seu Manuel. De lá, né? É, de lá eu conheci o seu Manuel. Que beleza. Muito bem. Quem que fez isso aqui? Essa. Eu comia dois cavalos aqui. Um cavalo aqui e outro pra cá de lado. Tô fazendo. Viu? Muito bom. Ela é pesadona. Então. É. Largando na chuva e chega, não quer ligar, né? Engraçado, né? Então. Dá dó mesmo. E outra, vai comer esse cara, viu? Então. É filhado, tem que ter tudo essa serragem. Aí dá trabalho, né? Mas como é que é o nome seu? Ah, o meu nome é José, mas o pessoal me chama de Bambino. Bambino? É, que é menino em italiano. José. Tá sem açúcar, tá? Não, mas eu quero que tenha açúcar mesmo. Então pode pegar aqui, né? Eu acho que essa tá queimada. Essa tá bem. E tem que ver se a gente dá de fora também. Eu acho que essa também. O Chico, a gente pega açúcar... Araucária. Folha de araucária é bem que pega fogo? É o galho dela. Nas folhas que cai, né? Bolachinha de ela faz. Você já comeu pinhão? Já, é isso, né? E a maioria é mais ruim para descascar, né? É, vizinho, pega massa na brasa. Sabe pra você ver como é que esquenta, fica gostoso. Esquenta mesmo. Mas se no frio ficar aqui fora deve ser bom, né? Fogão seco. A gente põe aqui e esquenta. E aí, Jacob? E a chama fica bem alta, né, nesse fogão? Fogaréu. Aqui a comida que você faz aqui fica mais gostoso do que... Porque ela defuma, né, por causa de ser no fogo, né? Amanhã vai ter os caldinhos, né? Ah, João, tá lendo, e fazer biscoito no forno, além ali, né? Oh, minha mãe já fez, hein? Aqui fica bom. Então você abre aqui, né, pra acender o fogo, depois você fecha. Aí o fogo para mais aqui na frente. Senta aqui, já esquenta, acho que não, a Laura é muito boa, mas ela tem um jeitão. Lenha não falta, né? Porque cai muito galho das árvores. Não, lá em cima mesmo tem lenha pro dia todo lá em cima. Viu? Então vai cair no galho da árvore, né? Não vai pegando, né? Nem precisa cortar, não precisa pegar machado e até de novo. Bastante galho. Por isso que a árvore perto de casa é perigoso. É, muita árvore perto de casa é um pouco embaçado, né? Que faz cerca, né? Os morões. É o que sobra, vira lenha. Quebra, vai ficando velho, vira lenha. Às vezes não é o momento, a pessoa não está compreendendo. Os cachorrinhos ficam aqui porque deve ser quentinho, né? Por isso que eles ficam aqui. Eles dormem aqui. Dá licença para eles que estão olhando demais para cá. É verdade. Ah, cachorrada é aquela da bagunça. Você só tem ele então. Ah, eu tinha uma pitbull. Coisa mais linda do mundo. Não é com ser humano, não.
de gosto? Não, é para ser humano. Ah. É acostumado. É, né? Você tem que até treinar ele bem para guarda, porque ele é muito carinhoso com o ser humano. Mas o a raça boa que eu gosto de cachorro aqui é pastor. Ah, pastor é muito bom, mas tem aquele negócio de escadeirar. Uhum. Viu aquela doença que dá? Ah, devia não no joelho? É, fica escadeirar. Uhum. São os cachorros bons. Eu tinha um cachorro, e chegava na casa da minha mãe, ela punha a mão aqui, ó. Baixava a mão aqui, abria a maçaneta e entrava pra dentro. Ele era inteligente demais. Muito? Esse é um que eu falo desse pastor, entendeu? Eu ensinava ele, ensinei tudo, ele fazia subir em escada, em casa, subir em cima da casa. Ele ia comer e falava, não pode comer, carne. Ah, não come? Não come. É, fala, o bicho é disciplinado mesmo. Não, não, não pode comer. Aí eu ia pra lá, voltava e estava só ali parado. De longe eu falava, pode comer, e pá, pegar a cara. Muito obrigado, senhor Ivan. Gostei muito das lâminas do senhor aí. Obrigadão. Prazer vocês virem aqui. Prazer é todo meu. Viu? O prazer é nosso. Obrigado, senhor. Não? Fica com Deus. Deus abençoe. Depois estamos aí, viu? O senhor continue, sim. Aí, ó. Um beijo, eu falo, calma, Ivan, fala uma faquinha pra mim. Isso, então, valeu a presença sua aqui, a gente agradece muito.